No Vale do Mucuri, na manhã de hoje, um homem que ia para o trabalho foi assassinado a tiros, no meio da rua. O crime aconteceu em Teoflotone. A vítima tinha 42 anos e foi perseguida antes de ser morta. Rodrigo Teixeira, segundo a polícia, era considerado pela justiça como foragido. Imagens de uma câmera de segurança mostram a vítima baixada na bicicleta, sendo perseguida pelo criminoso na motocicleta. O homem desvia para o calçamento, cai da bicicleta e, sem equilíbrio, caminha em direção ao atirador. Em seguida, cai ao ser baleado com mais tiros. O atirador volta para a moto, apanha um objeto no chão. Nesse momento, um policial militar aparece na parte baixa do vídeo. O PM atira contra o homem, que quase cai da moto. Mas consegue fugir em direção ao centro da cidade. De acordo com testemunhas, a vítima estava a caminho do trabalho no centro de Teoflotone, montado em uma bicicleta. Atrás dele, um motociclista, apenas uma pessoa na motocicleta, armado e começou a efetuar os disparos. A vítima veio e caiu. No estacionamento de um estabelecimento comercial à margem da rodovia. A polícia militar isolou o local à espera da perícia da polícia civil. Cápsulas da arma usada no crime ficaram espalhadas pelo acostamento da rodovia e no calçamento. Parentes do homem baleado chegaram ao local. Eles foram contidos pela polícia para preservar a área isolada. Segundo o capitão Torres, existem poucas informações sobre o atirador. Então, a gente também não descarta a possibilidade de talvez ser algum desafeto de lá né, que tenha vindo aqui é, cometer esse crime, mas são hipóteses, né? a gente não está afirmando nada. Como eu disse, nós vamos realmente depender de um tempo né, para a gente trabalhar essas informações e reunir né, para a gente realmente chegar um, a, a, a uma convicção né, desse, da dinâmica dos fatos aí. Equipes da perícia e delegacia de homicídios estiveram no local para coletar informações. O corpo foi encaminhado ao IML. O suspeito pelos tiros pode ter recarregado a arma, de acordo com o policial. Tem essa possibilidade, né? As pessoas falam em, em vários disparos, então né, vai depender do armamento utilizado. A questão é que ele é um foragido da justiça. Em novembro do ano passado, ele recebeu um benefício no um presídio de Ribeirão das Neves e não retornou. Então ele tirou outro documento para que pudesse conseguir trabalho e era o que estava acontecendo. Segundo a PM, Rodrigo usava essa identidade com o nome falso. Mas as informações que a gente já pode adiantar é que o indivíduo, ele, como eu disse, de 42 anos de idade, ele estava utilizando a documentação falsa, ele estava com mandado de prisão em aberto. Em novembro do ano passado, ele teve a concessão de, um, de uma saída temporária lá do presídio de Beirão das Neves. E não retornou mais. Né? Então ele estava com, com o mandato de prisão aberto, né? e utilizando documentação falsa e trabalhando aqui na cidade de Toflotone.